da clínica para nós? Então, a nossa clínica nasceu na realidade da junção de 3 dentistas. Estamos aí formadas mais ou menos a mesma quantidade de tempo, em torno de 9 anos aí já de mercado. Sou eu, a doutora Letícia Tolentino, a doutora Denise Manarelli e a doutora Laline. Nós temos, então, o Spa Oral aí há mais ou menos 3 anos, que é lá no Jardim Lancaster. E agora, esse ano, surgiu a oportunidade da junção do Spa Oral com a Clínica Odontofoz. A Clínica Odontofoz já está há 25 anos aí do mercado. E ela estava à frente da Clínica Odontofoz, a doutora Gláucia, que daí se aposentou e então passou para a gente aí assumir a clínica. E a gente achou então interessante fazer a junção dessas 2 marcas, juntando então a tradição do Odontofoz e trazendo as novidades, o que tem de mais moderno, que seria aí com o Spa Oral. E assim surgiu o Spa Oral Odontofoz. Então, vamos falar um pouquinho da ortodontia, doutora. Então, a ortodontia, quem vai falar vai ser a doutora Denise Manarelli, que é especialista e mestre em ortodontia, minha amiga, né, doutora? Se apresenta aí. Amigas, comadres e muito mais. Isso aí. Como a doutora estava comentando, então eu sou a Denise Manarelli, sou ortodontista, em média 8 anos em Foz, 10 anos em geral. Mexo com todos os tipos de aparelho ortodôntico, estético, metálico, autoligado, Invisalign, todos os tipos de marca e modelos. Meu maior público é crianças, porém não tem idade. Não importa a idade, o importante é saber diagnosticar o problema, vir com a ênfase e a vontade de querer tratar. Fora isso, todos os tipos de aparelho a gente consegue corrigir o seu problema, a sua maloclusão. Olha, bacana. Vamos passar o número de contato da Odontofoz? 3025 1818. E a gente quer lembrar que na nossa clínica a gente conta com uma equipe ampla de especialistas, tá? Todas as áreas da odontologia a gente atende. Nós temos especialistas em implantodontia, nós temos especialistas em endodontia, em odontopediatria. Então é muito legal que lá você só encontra especialista. Então não é uma clínica assim que está ali à toa. Nós já estamos há 25 anos aí em Foz do Iguaçu justamente por isso. É muito comum hoje em dia os pacientes irem nas clínicas e serem atendidos pelas auxiliares. Nada contra as nossas auxiliares, que são capacitadas, mas nada melhor do que o próprio dentista, pois ele estudou e está apto para isso, né? As nossas secretárias, elas fazem o que a gente pede, é claro, com bastante destreza, mas quem estudou, quem sabe do problema, causa e todos os tipos de correção, somos nós. Então, hoje em dia, é muito comum o paciente vir até mim, pelo menos o que eu ouço diariamente, mas você vai me atender agora ou vai continuar até o fim? Como é que é? Olha, eu vou continuar com você até o fim, a não ser que aconteça alguma coisa muito grave comigo, mas é bom fora de isso, acompanhamento, né? Fora isso, é sempre nós, do início ao fim, a gente não tem o hábito de interromper nenhum tratamento e trocar de dentista. Não, isso não. Muito bacana. É interessante, né, doutora Letícia Tolentino, um paciente que vai até a clínica, ele tem que ter esse acompanhamento. Tanto é o idoso também, o idoso que usa aquela prótese também fica preocupado. Vai chegar até a clínica, vai ter um ótimo atendimento. Isso, voltando até para o assunto do bruxismo, é interessante a gente lembrar que idosos, mesmo usando próteses totais ou parciais, também podem ter bruxismo, tá? Assim como doenças nos maxilares. Muita gente acha que porque não tem mais o dente natural, que usa prótese, acha que não pode ser acometido por essa doença. E acaba desenvolvendo dores de cabeça, e nos idosos é uma questão bem delicada, porque tudo aquilo que a gente vem praticando, né, de ruim ao longo da vida, aqueles hábitos parafuncionais, o que seria isso? Hábitos de roer, de fazer o apertamento, de ranger o dente, tudo aquilo a gente vai colher, né, o fruto disso lá na terceira idade muitas vezes.
E aí acha que porque, não, eu tenho um zumbido no ouvido, eu tenho dor de cabeça, eu tenho dor no ombro, mas não tem nada a ver com odontologia. Tá lá com aquela prótese gasta. Aí vai para médico, faz consulta e nada resolve. Aí quando chega lá no dentista, a gente troca a prótese, nossa, aquela dor do ouvido melhora, aquela dor no ombro, aquela dor facial, dor de cabeça, melhora só devolvendo o posicionamento correto do dente. Então, muitas vezes não é só a questão da beleza do sorriso, e também a função, né? Então, a pessoa tá com aquela prótese gasta, a prótese, gente, a cada 5 anos é importante estar trocando, tá? Essa dentadura. Por mais que ela esteja com todos os dentes, que aparentemente esteja bem, você tem que pelo menos ir no dentista para verificar se ela está bem de verdade, tá? Tem que ser acompanhada, né, doutora? Tem Não que ter o pode deixar acompanhamento. passar. Não pode. Tem também uma especialista, a doutora Letícia Tolentino, a doutora Denise Manarelli, a doutora Paula Gasques também. Lembrando que a doutora Paula Gasques aqui, ela é especialista em medicina tradicional chinesa também, que tem tudo a ver também, né, doutora Paula Gasques? Exatamente. Esses pacientes, eles vão exercendo essa função de apertar os dentinhos, de estar tenso esse maxilar, e vai passando o tempo, chega na fase mais adulta e idoso e não consegue identificar o que está acontecendo. A gente também trabalha muito a ansiedade desses pacientes, né? Eu estava até conversando aqui com a doutora Paula que a gente tem que parar de olhar, né, o ser humano em partes isoladas, né, doutora? A gente olhar ele como um todo. Então, assim, o bruxismo, ele pode evoluir, por exemplo, ele pode contribuir para uma fibromialgia. Então, essas terapias complementares vão ajudar muito no tratamento. Porque a gente ainda não chegou a falar sobre os tratamentos do bruxismo, mas a principal questão que a gente tem que trabalhar é o controle da ansiedade e o controle da tensão muscular. Aí entra essas terapias, que a doutora Paula vai falar com muito mais propriedade do que eu, mas assim como a acupuntura, meditação. Então tem a placa lá, né, do bruxismo que a gente faz, que o dentista faz para o paciente, mas ele vai usar só à noite. Então a gente vai conseguir controlar um pouco isso à noite. Mas o paciente, ele tem aquela ansiedade, muitas vezes o apertamento, o ranger dos dentes, durante todo o dia. Então, se ele não controlar a cabeça, né, a ansiedade, se não se tratar o corpo inteiro, ele pode tratar o bruxismo, mas ele pode começar a ter dores em outros lugares. É isso aí. Aproveitando, né, a deixa, eu mesma, quando eu tô fazendo academia, que não é algo que eu gosto, por sinal, a gente faz porque precisa, eu me pego apertando os dentes em algum dos movimentos que eu tô lá tentando exercer da melhor maneira. Quando eu vejo, eu tô lá apertando os dentes super forte, e isso sim causa uma tensão muito grande na região de pescoço, de ombro. Então, saber identificar o momento que isso está acontecendo, porque uma vez que você identifica, você interrompe. Então eu já consegui perceber em mim, né? Quando eu tô fazendo um exercício pesado, talvez a troca do treino, né? Que ficam os pesos mais fortes, você acaba tendo uma tensão maior e você acaba descontando essa tensão total para os seus dentes. Então também tem que tentar identificar em qual local ou atividade que você esteja exercendo, que talvez isso agrave mais. Como a doutora Letícia disse, não é só durante a noite, também é durante o dia, mas saber identificar. Mas Assim, durante o dia, assim, também é possível correr bastante vezes, ranger os dentes, ficar aquela uma coisa agoniosa. Principalmente em atividades, assim como a doutora Denise falou, de concentração, além de atividades de exercer força, como a academia, por exemplo, dirigir. Às vezes no seu trabalho, quando você está concentrado, você geralmente fica mais tenso. Algumas pessoas ao digitar. Gente, por exemplo, eu sou dona de casa. Quando você vai esfregar roupa, quando vai passar roupa, às vezes desenvolve aquele hábito de segurar os dentes apertados. Gente, a gente quando tá com os maxilares relaxados, o ideal é que os dentes nem se encostem, entendeu? Então, se você segura eles apertados, se tá encostando, já é um sinal de alerta, já significa que você tem um determinado grau de tensão. Assim como a alimentação, por exemplo, produtos ricos em cafeína, como a doutora Paula falou, né, que tudo, né, origina ali da alimentação, produtos ricos em cafeína,
termogênicos, tá? Esses pré-treinos, então às vezes você vai para academia, toma aquele pré-treino, assim como alguns medicamentos, tá? Também eles vão fazer essa ansiedade aumentar. Tem também a liberação, a química que acontece no corpo quando tá na academia, né? Tá bonita. Aí o que acontece? Por que alguma coisa tá errada? Tá liberando muita endorfina, muita dopamina. O que tá acontecendo? Não tá certo. Alguma coisa tá falhando. Mas nesses casos ali, o que a gente pode fazer no caso, doutora, que pratica exercício na academia? Qual o procedimento? É que ela identificou o momento que ela tem atenção, ela sabe onde tem. Então, assim, a gente trabalha uns pontinhos bem bacanas para não estar acontecendo essa tensão. Ela já identificou, já sabe onde está o problema. Então, assim, a gente vai estar estimulando o relaxamento desses músculos. Olha que bacana. Uma criança, no caso, que está brincando ali com os brinquedinhos dela, fica ali aquele ranger do dente, acaba a gente olhando de longe aquele ranger do dente ali. Ela está ansiosa naquele momento. Qual é a posição da mãe naquele momento para chegar naquela criança? É que geralmente é aquela criança que ela não tem aquele contato externo. É uma criança que ela não brinca naquela grama, não pisa na terra. É uma criança que come chips, é uma criança que toma muito leite. Energia acumulada, né? Energia acumulada. E a mãe deixa aquela criança na sala, dentro de casa, e dá brinquedo. Segura. Só que essa criança, ela precisa gastar energia. Ela tem energia ali acumulada. Então tem que deixar o ar livre brincar à vontade, né? Então as mães estão nos ouvindo, né? Vamos liberar as crianças para brincar na terra, brincar com brinquedinho, para correr, gastar energia. Até o sono também, né? Com certeza vai estar mais tranquilo, mais... Com certeza. Influencia muito no sono deles. É isso aí. Vamos mandar um abraço, doutor, lá para a galera da Spa Oral, muito foda, a doutora Laline, que não pôde estar conosco aqui, mandar um beijão para ela, para todos lá da equipe, lá da Spa Oral, muito foda também, tá? E lembrando que o nosso assunto está aqui falando sobre bruxismo, tanto infantil como adulto também, e também estamos aqui com a doutora Paula Gassi, ela é especialista em cirurgia geral, também especialista na medicina tradicional chinesa, que tem tudo a ver também, né, com o nosso assunto de hoje, tanto medicina, né, com medicamentos, com a doutora que está na doutora Laline, a doutora Letícia Valentina, a doutora Denise também, né, que atendem lá na Spa Oral Odonto Foz. Também tem a doutora Paula Gassi também, que atende também, doutora. Qual que é o seu telefone para contato, para quem quiser entrar em contato? 99972-3134. Lembrando que a doutora também atende, né? Em breve terá um consultório para a doutora atender também o pessoal, né? Muito bom. Vamos falar mais sobre bruxismo, meninas? Tirando as dúvidas. As crianças que têm bruxismo, bom, lembrando que agora vamos dar uma pausa, né? Agora para o nosso bate-papo bacana aqui. Já voltamos, pessoal. É isso aí.